Olha, nossa! Nossa, que linda! Meu nome é Bruna Carrijo, eu trabalho como manicure há 8 anos, sou uma microempreendedora. Eu tô aqui hoje para pegar a tão sonhada 0 km. Sonhei com isso toda a minha trajetória. Comecei lá de baixo e tô aqui hoje. Estou bem emocionada. Já tem 3 anos que eu venho aí trazendo uma procura a cada dia nova, uma coisa nova a cada dia. Há 2 anos estou com transporte escolar também, que foi inclusive o que me proporcionou esse sonho. Hoje eu trabalho das 5 da manhã até as 9 horas da noite. E juntamente com meu esposo, a gente vem sonhando com isso e tá aqui hoje pegando o nosso 0 km na Rio Veículos em Morrinhos. Tá chorando, tá muito emocionada.